is none, none like you. Oi gente, bom dia. Todos os dias a gente vai fazer vídeo falando um pouco como que tá sendo aqui a escola da Song Five. Eu tô no grupo roxo, a minha staff é a Silvia e a chácara é bem linda. Ontem a gente chegou aqui de tarde e ontem foi só pra chegada, então teve muita gente chegando. E hoje que vai começar as ministrações, hoje que vai começar tudo. Então a gente tá com muita expectativa em Deus e vai ser ótimo. Eu vivo, eu vivo pra te adorar. Vamos lá, levante suas mãos pra te adorar. Are two in one, if I can say that. Duas coisas em uma só, se eu puder dizer isso. They're two separate words. São palavras separadas. But they're all about the same thing. Mas elas são sobre a mesma coisa. And that's Jesus. Que é Jesus. And the fire of God. E o fogo de Deus. During worship last night. Enquanto a gente estava adorando ontem. I saw in the spirit. Eu vi em meu espírito. I see in the spirit. Eu vejo meu espírito. And I saw in the spirit this huge dove-like figure eu in the auditorium. Essa pomba gigante aqui. And he was staying in place. Ele estava parado em um lugar só. And he was flapping his wings. E estava batendo as suas asas. And I said, Lord, what is that? E eu falei, Deus, o que é isso? Why am I seeing that? Por que eu estou vendo isso? And he said, Ryan, that's the Holy Spirit. Ele falou, Ryan, é o Espírito Santo. And on his wings, he's fanning the flame of those who are on fire for me. Enquanto ele abana as suas asas, ele está espalhando as chamas. He was there fanning the flames over all of you, the ones that burn for him. Ele está espalhando as suas chamas sobre cada um de vocês, sobre aqueles que queimam por ele. And Holy Spirit said this. I'm the flame that burns in you. Eu sou a chama que queima em você. But I'm also the one that fans the flame in you. Mas eu também sou aquele que abana a chama. Tudo bom? A gente está aqui no terceiro dia da escola e está sendo bênção. Hoje é quinta-feira, estamos aqui na fila para o café. Hoje é dia 9. E é isso. A Andressa ali, ó, tentando se esconder, mas não consegue. Beijo.
são da Colômbia. Olá. Olha que legal, gente da Colômbia aqui no Café da Manhã. O rei Jesus, o rei da glória, eu abro meu coração. Ai, meu Deus. Eu abro meu coração para que entre o rei Jesus, o rei da glória. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração. A gatinha. Top, Jesus me chamou. Jesus is incrível. E esse vídeo fica pra próxima vez que a gente for na estrutural a gente lembrar a experiência incrível que tivemos, pra profetizar que nós vamos voltar, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. São Paulo, é nóis! Chacabalá! Gente, isso aqui é meu grupo, ó. Amarídio. Amarídio. Aí a pessoa que tá pensando que era um amigo de honra, eu não queria confundir. Gente, pelo amor de Deus, Deus nos honrou. De verdade. Honrou e muito. Estamos nos alimentando porque daqui a pouco Jason Lee, né? Precisamos estar fortes. Tá todo mundo jantando. Fala aí alguma coisa, Amanda já. Cadê a Amanda mesmo, hein? Tá na cozinha, servindo. Quais as expectativas para hoje à noite, Thaís? Sem maturidade para tudo que tá acontecendo aqui. E você, querida? Já sujou a roupa? Como sempre, se não sujar não sou eu. Minha amiga, não sei. Que Deus pegue a gente novamente. Pega nós, Jesus! Estamos aqui, último dia de escola, dia de formatura. Olha aqui, princesas. Preparadas pra formatura. Vamos formar, hein, galera? Vencemos. Quem me viu, quem me vencemos. Jason, que tiene mucha hambre y sueño.
quase 2 horas da manhã. E a gente vai comer agora. Acabou a escola. Esse lugar foi a nossa casa por alguns dias. Os dias mais loucos e especiais da minha vida. Estávamos morando em um jardim. Literalmente um jardim. Muito verde, muitas flores, muitas árvores, muita beleza da natureza. Esse jardim era continuamente cuidado, todos os dias. Tinha alguém cuidando da terra e das flores. Muitas conexões foram feitas nesse lugar, conexões celestiais. Eu amo dizer isso. Deus com certeza sabia que iríamos nos encontrar para partilhar sobre nós e mais ainda sobre Ele. Guardarei para sempre no meu coração os muitos momentos especiais e inesquecíveis que vivi. Quão incrível é mergulhar em Jesus de mãos dadas com quem se ama. Lembrarei para sempre do nosso mergulho. Cause every time we worship, we see your face. Foi aqui que eu voltei a dançar pro papai, depois de anos e anos. Libertei minha criança interior e senti ele me conduzindo a passos novos e leves. Eu entrei na dança com ele. Eu jamais quero sair desse lugar. There is none like you who can know my like you do. For all creation sings your song. I'll join with you. Your glory, there is none like you who can know my heart. Acredito que a Trindade, como bons conhecedores de jardinagem natural e espiritual, nos trouxeram aqui com um propósito: cuidar da terra do nosso ser, ver como estavam as nossas raízes, arrancar os galhos secos e nos regar com a água da vida. Nós nos esvaziamos de nós mesmos e saímos cheios dele.